Olá, meus amigos internautas, tudo bem por aí? Eu estou aqui hoje para uma caçadinha com o vovô Tunico. Olá, pessoal. E nós viemos aqui numa fazenda antiga da dona Persila. A dona Persila já é falecida, mas nós viemos convidados pelos filhos, pelos netos, para fazer uma caçadinha aqui na beira de um córgo, que dona Persila já de idade, ela escondia as coisas dela aqui na beira. Ela vinha lavar roupa e lavar vazias, que trazia as bacias na cabeça, escondia utensílio doméstico e as coisas dela pessoal mesmo. Aí a família já encontrou muita coisa, mas convidou a gente para vir aqui, para ver se a gente encontra mais alguma coisa. E nós vamos lá procurar, e ficam todos aí aguardando, e eu tenho muitos abraços para dar para vocês. Eu vou dando conforme eu vou fazendo o vídeo. E vão lá, pessoal, no canal do vovô Tunico Aventura, se inscreve aí, quem não é inscrito no meu, se inscreve. Vamos também fazer uma visitinha lá no canal de Dona Socorro, Cozinha com Tempero. Ela faz ótimas comidinhas lá, tem várias receitas, eu mesma já usei uma de pão de queijo, maravilhosa. E vamos lá, vou mandar um abraço aqui agora também para Jacira Chances, acho que é Chances. Qualquer coisa, me desculpa aí, Jacira, um abração para você. Você é ali do interior do Paraná, Deus te abençoe. E a gente vai falando de outras pessoas durante o vídeo. Se não der tempo, a gente no próximo vídeo, a gente vai falar. Tá com tudo anotadinho, bonitinho, porque a gente se surpreendeu. Foi muita gente pedindo abraço de vários estados e também de outros países. Mas eu vou falando aqui durante o vídeo de alguns. E o que não dá tempo, a gente vai falando também no Vovô Tunico, né? No próximo. E nos próximos vídeos a gente vai falando de todos. A gente quer ver se consegue falar de todos, tá, meus amores? Eu também quero dar um alô lá para São Paulo, lá para Luzia, né, que segue nossos vídeos. Um abraço para você. Um abraço, Luzia. Tudo de bom para você. Olá. Você mais para baixo. Respondendo uma pergunta que as pessoas perguntaram sobre perigo. Perigo tem muito, viu, gente? Tem perigo de cobra, formiga. Eu encontrei um sinal aqui. Sinalzinho aqui. Forte. Eu quero mandar um abraço pro meu primo Hélio, lá de Chapecó, Santa Catarina. Um abraço para você, Hélio, pro tio. Para todos os meus primos que moram aí, sua família, sua esposa, e para todos os outros primos, e para todo o pessoal de Chapecó, para todo o pessoal de Santa Catarina. Vamos ver o que tem aqui, que está batendo aqui, um sinalzinho. Tarraja, alguma coisa que está rasa. Ó aqui, ó. Ó a terra como é que é aqui, gente, ó. Tá vendo? A terra aqui é super fofa. Super fofa essa terra. Olha. Super fofa. Aqui tá tendo sinalzinho, vamos ver se a gente conta alguma coisa. A terra é fofa mesmo, ó. Aqui, ó. Tem gente que fica falando que a terra é fofa, ó. A terra é fofa mesmo, em qualquer lugar, ó. E aqui o sinal, e aqui já deu pra ver aqui, gente, o que é que não tava fundo. E eu tô sem a luva por enquanto, mas loguinho estarei colocando. Eu sempre acabei me esquecendo que eu tava ali empolgada, tomando água do riozinho. Mas não tem nada não, viu, pessoal? Eu já encontrei aqui, ó. Mostra aqui, câmera. É um prato, não vou nem pegar aqui como eu tô sem a luva, é um prato antigo, deixa eu ver, eu pegar aqui no cantinho, ó, é um prato antigo, um prato de, parece que é de esmalte, pegando aqui na pontinha que tô sem a luva, eu fui tomar água ali no corguinho, acabei esquecendo, viu, gente, isso aí, já vou colocar, olha, é um prato antigo, ó, de esmalte, ó, já tá furado, aqui, tá furado já, aí não sei se isso aqui foi escondido, né, ou foi perdido, foi deixado por aqui, mas tá aí, é um belo achado, eu acho que vou, não sei se vou lavar também, mas vou guardar ele lá onde fica meus achadinhos. Oi, meus
amigos, vamos continuar aqui no nosso projeto. Está arborizando. Eu vou plantar aqui um pé de manga comum, nesse lugar. A terra do pacotinho está muito seca. Vamos dar aqui continuidade, né? Plantar fruta aí, os passarinhos, comer para os nossos netos no futuro. E a gente está com um projeto aí bem bonito, um projeto antigo, é um sonho antigo. E aqui, pessoal, eu vou usar aqui o método de gotejamento. Primeiro eu vou molhar bem, para ficar bem molhado aqui. Estou plantando aqui numa APA, uma área de preservação ambiental, que também ela é degradada. Deixa aqui, depois, aqui não é muito longe. Aqui uns dias dá para passar por aqui de novo, para ver como é que tá. Tô sem luva, pessoal, porque eu gosto de pegar na terra. E vamos lá, dando continuidade ao nosso projeto. Vamos ver quantas árvores a gente vai conseguir plantar até no final do ano. Fica todos aí com Deus, embora. Ó, aqui tem um sinal. Tem um sinalzinho, vem pra cá, que eu mostro pra aqui. Aqui nós encontramos outro sinal, vamos lá ver o que é. Desligar aqui, pra pôr pra cá. Vamos pôr pra cá. Pra cá a câmera, mais perto, Ó, tô vendo alguma coisa aqui, ó. Vou devagarinho aqui, gente, que é pra não estragar, porque o pessoal disse que os pertences que eu encontrar, como prato, essas coisas, eu posso ficar, que eles não querem não, eles querem só se tiver coisa de valor. E eu tô vendo, olha aqui, câmera, nossa, aqui uma coisa aqui preta. Ah, pessoal, muita gente tava... Olha, gente, olha aqui. A xicrinha. Muitas pessoas estavam falando do meu fôlego. Só para mim responder, eu tive Covid, fiquei no estado muito grave, foi mais de 30 dias. E eu ainda passo por um processo de recuperação, mas logo eu tô boa, com fé em Deus, né? Se cuida aí, pessoal. Olha aqui, acho que outra xicrinha, achei um prato ali. Estou achando outra xicrinha. Olha ali, câmera. Tem peixe bem ali nesse corguinho. Eu vi um peixe agora. Olha aqui, escapou, pessoal. Peixe. Outra xicrinha, né? Já achei o prato. Agora outra xicrinha, vou pegar aqui com o dedo. Aqui, ó. Vou pegar aqui com o dedo pra poder não quebrar. Vou pegar aqui pra não quebrar. Olha, gente, que xicrinha mais lindinha aqui, ó. Uma xicrinha de café, né? Será que tá trazendo o cafezinho dela, né? Pra beber aqui. Fazer o cafezinho dela para beber. A xícara tá cheia de barro, que aqui é um lugar de barro. Deixa eu achar alguma coisa que dá para mexer aqui dentro. Ai, gente, cadê? Aqui. Não, esse pauzinho não deu. Aí, aqui, ó. Tá cheio de barro aqui para nós tirar o barro para ver se a xicrinha, como é que ela é. Ver se tem algum desenho, né? Alguma coisa, ó. Olha aqui. Câmera bem, eu mostro bem aqui, ó. Aí, ó, não tem nada dentro. Parece que ela é louça, ela é vidro, ela é alguma coisa assim. Olha aqui, câmera, olha aqui o que tem dentro. Na olha. Corrente. Olha a corrente. Que legal. Eu acho que é prata. Olha, gente, tem mais coisa aqui dentro. Onde não se espera que se ache, nunca que imaginei. Meu Deus, olha. Gente do céu. Olha aqui. Olha aqui, câmera. Olha aqui um brinco, câmera. Olha muito bem. Gente, esses brincos tem muitos anos que eu não vejo. Deixa eu coisa aqui, vou passar, vou jogar aqui em cima da mão. Aqui. Olha, gente, meu Deus do céu, o pai de brinco dela. Olha.
Dois par de brinco. Gente, olha aqui, gente. Que coisa mais linda. Esse brinco aqui é ouro. Olha aqui. Quem que já viu um brinco desse? Esse é muito antigo, né? Olha. Olha aqui. E era dois pares. Olha, gente. Dois pares de brinco. Uma corrente. Meu Deus. Muito lindo. Que legal. Olha isso aqui, gente. Gente do céu. Olha que lindo. Legal. Lindo, lindo, gente. Eu fiquei impressionada. Gente, isso aqui é ouro mesmo. Eles me falaram que ela tinha muita joia. Esse aqui não é nosso, tá? Meu, talvez me dê... O prato eles já me deram. Talvez me dê a xícara. Ai, mas se me dá um par desse brinco bem aí, eu faço um vídeo usando ele. Eu vou falar com eles. Vou pedir, gente. Vou pedir mesmo. É porque é muito antigo isso aqui, gente. Fiquei muito apaixonada, olha. Oh, meu Deus. Deixa eu mudar aqui de mão, porque hoje nós estamos meio sem recurso aqui, gente. Porque é longe. É um dia todo aqui, né? A gente cansa também. Mas eu vou arrumar mais bem aqui. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Aqui. Tirar a terra. Olha aqui, gente. Eu vou tirar a luva. Olha aqui. Deixa eu levantar daqui, ó. Olha, gente, que lindo. Olha que lindo. Olha aqui. Deixa eu tirar aqui. A gente tá falando meio baixo aqui, pessoal, porque parece que tem gente caçando aqui perto. E a gente não sabe direito quem que é, então a gente tá falando meio baixo, tá? Tá meio apreensivo também. Que acho que não é povo da família, que não veio ninguém pra cá. Só tava o senhorzinho que já foi. Olha aqui. Olha aqui, câmera. Vê. Então tá aí, pessoal. Fausto do Acre, um abraço, Fausto, a todos acreanos, um abraço para o povo do Paraná, um abraço para Santa Catarina, um abraço para São Paulo, para Minas, para Goiânia. Em breve eu vou falar mais nome, nós estamos um pouco apreensivos aqui, porque tem caçadores aqui perto. Então a gente já está, agora que achamos esse ouro, fiquei com mais medo ainda. Então tá aí, pessoal, ouro mesmo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Olá, meus amigos, hoje eu quero agradecer o canal onde eu fui sorteada, que eu ganhei essa miniatura de bateria, Marcelo Silva e Pescaria. Vão lá, pessoal, se inscrevem lá, curtem lá, é um casal de pescador, eles pescam bagre, pescam traíra, mas traíra é peixe, viu? E pescam bagre africano e outros tipos, né, outras raças. Então, vão lá, pessoal, se inscreve, muito obrigada, primeira vez que eu ganhei no sorteio, muito obrigado, Marcelo Silva e Pescaria.